Beleza, galera? Quarta-feira, mostrar pra vocês o que tem hoje aqui na oficina. Seguinte, esse Gol G5, revisão. Já até mostrei um vídeo aí que eu ainda não postei, mas eu vou colocar no ar aí, o diagnóstico do carro. É o seguinte, esse Gol é revisãozinha. Tá aqui, ó, o Cara 80. Esse produto aqui para fazer a limpeza do corpo de aceleração, conhecido como TBI. Esse carro vai trocar, já até trocou já, rolamento de roda, tá aqui, ó, rolamento de roda. O vazamento de óleo desse carro que eu tinha mostrado é essa peça aqui, ó, o defletor, ou conhecido como anti-chamas. Ele vaza aqui, ó. Ele vaza nessa guarniçãozinha aqui, ó, nesse anel que tem aqui. Vaza aqui, ó. Aí, ó. Para não ter vazamento aqui, ó, eu aconselho usar isso aqui, ó, original. Não essa marca AJE. Essa marca, pra mim, toda vez dá problema. Aí foi colocado a AJE de novo, mas quem forneceu a peça foi o cliente. Aqui do lado aqui, o Corolla. Só lâmpada mesmo. Foi substituída essa lâmpada. O Gol também, tinha até mostrado aqui, ó, onde estava vazando. Agora tá nítido aqui, ó. É porque esse carro aqui fez esse sistema aqui, ó. Isolou o ar quente, então você usa esse cano aqui para a parte de água que ia para dentro da galeria ali daquela colmeia de ar quente. Você coloca ela retornando, você corta a mangueira lá e coloca esse nips aqui, ó, voltando a água direto pro motor, porque o ar quente só dá problema mesmo. Quase que a gente não usa ar quente, então o cliente prefere isolar do que dar manutenção. Esse Corolla aí foi só lâmpadas mesmo. O Renault aqui, ó, eu vou fazer o vídeo passo a passo, só a montagem do motor dele. E o Alisson já deu um grau aqui, e já tá até no jeito aqui coberto, que isso aqui tem que ficar limpinho. Com pano, passar um pano aqui, tá vendo? Já tá preparado para montagem. Aqui do lado aqui tá todas as peças separadas aqui, ó, a bobina de ignição, a flauta com os bicos, os parafusos, os tuchos já estão descarregados já tá descarregado no jeito de montagem. Aqui embaixo mais peças. Aqui as peças já estão preparadas para instalar, falta só chegar o cabeçote. A junta chegou também, tá aqui a junta. Colocar a junta de ferro nesse carro, não vai colocar aquela junta de amianto, colocar a junta de ferro que é melhor. Aqui do lado aqui tem um Honda Fit que eu vou mostrar o probleminha que ele tá. Liga o carro lá pra gente ver ali antes. Esse carro é o seguinte, ele tá dando um barulho, galera. Eu vou mostrar pra vocês aqui. Barulho cabuloso, sinistro. Olha o barulho. Pois é, agora vai pisar na embreagem só pra vocês verem. Pisa na embreagem, gente. O barulho. Fica silêncio, tá vendo? Zerou. Solta a embreagem. Acelera. Pisa na embreagem. Acelera com a embreagem pisada. Normal, né? Solta a embreagem. Acelera. Pisa na embreagem. Silenciou. O probleminha desse carro aqui é o seguinte. Ele tá com os rolamentos da caixa estourado. Os rolamentos já perdeu lubrificação. Não foi por falta de óleo. Isso é crônico dos Honda e Corolla, estragar esses rolamentos, estraga de uma hora para outra. Não sei se o óleo perde propriedade, ainda não foi explicado o motivo não, mas que sempre dá problema nesse câmbio do Corolla e dos Honda, o Honda Fit principalmente. Aí é o seguinte, vai ter que desmontar a caixa para ver quais dos rolamentos vai ter que ser trocados, se é o 5, se é 2, tem que abrir para ver. E a gente já sabe que no mercado paralelo não tem, e os que tem que fazer gambiarra para adaptar. No caso é 5 dias úteis para poder chegar. E caro. Do lado aqui, EcoSport. A Duster ali do lado, falta só buscar, já está pronta. EcoSport revisãozinha. Aqui vai fazer revisão nos freios. Trocar sapata.
Já vai fazer as sangrias do freio também, limpeza e regulagem. Aqui do lado aqui vai trocar os discos, que estão com ondulação aqui. Do lado aqui eu tirei até aqui o guarda-pó aqui, ó, para olhar que estava com indícios de vazamento, mas está parecendo ser só aqui, ó, na tampa da quinta que está vazando, tá breado de óleo aí, tá vendo? Na tampa da quinta que está vazando o óleo e está escorrendo para lá. Então a gente vai fazer a substituição aqui, tirar essa tampa, fazer a substituição desse silicone e ver se sana o problema. Se não, vai tirar a caixa de direção para ver se tem vazamento nela também. Vai trocar os filtros aqui, ó. Esse filtro aqui tá preto, é o filtro de cabine, mais conhecido como filtro do ar-condicionado. Vai trocar filtro de ar do motor, filtro de óleo, fazer higienização, vai trocar algumas lâmpadas, sapata de freio que eu já mostrei, fazer a limpeza, sangria eletrônica, revisão básica, limpeza de bico, já preveni já a limpeza de bico, e é isso aí. Depois mostra, se der para mostrar a continuidade, se não, por enquanto é só. Beleza, galera? Fim da tarde aqui hoje. Mostrar como é que ficou aí. Seguinte, o EcoSport já começou a desmontagem aí. O disco já tirou os discos. Os filtros, né, que eu tinha mostrado. O Honda Fit vai passar o orçamento para o cliente, mais ou menos o orçamento, porque valor certo mesmo, só depois que abrir a caixa, para saber o valor dos rolamentos, quais são os rolamentos que vai ser utilizado ali na substituição. O Sandero começa amanhã a montagem, espero eu, né? Aqui tem um HR, vou mostrar para vocês o problema dela aqui, ó. Esse aqui é o seguinte, essa HR está com problema de arranque. Pra vocês verem, ó. Olha o barulho. Não pega. Arranque. Desmontar o arranque dela. Amanhã eu falo o que foi feito. Corolla aí, falta só o cliente pegar ele aí. Foi só a troca da lâmpada, igual eu falei. Aí chegou esse carro aí da Subaru. Para olhar barulho na suspensão. Tá aí o motor da nave aí, ó, o design aí do coletor de admissão desse carro. Que trabalha aí tipo... Esse carro aqui trabalha tipo o Fusca. O motor dele trabalha deitado, tipo em box. O golzinho aqui já tá pronto. Falta só colocar essas abraçadeiras para zerar, né? Quer dizer, o Subaru aí, ó. Mostrar o interior dele por dentro aí, ó. Filé demais. O problema é achar peça para isso aí, né? Achar peça. Tá aí o motorzão dele. E esse bicho é 4x4 direto. 4x4, bruto demais. A gente vai ver o que está acontecendo na suspensão dele aí, conferir pastilha. E é isso aí. Não esqueça aí de dar o joinha, que é isso que faz ajudar a divulgação do vídeo, beleza? Então, valeu.